Agora eu apreço o micro-ondas a quem adivinhar quem é a Luísa e quem é a Inês. Não querem micro-ondas. Paulo Gonzo, começámos bem ou não começámos? A Luísa é que tem o sinal, não é? Um dos. Bom, para já, a determinação foi fantástica. Abrir uma, apesar de, enfim, isto está muito quente, este ambiente está ao rubro. E é uma responsabilidade enorme. Vais ter que despir o casaco, Paulo. É, não, agora é assim, elas devem ser como gêmeas, é dispendiosas. E de, pronto, elas estão com os gêmeos também. Gastam mais dinheiro, porque o que uma quer, a outra também vai querer. É, muito bom, muito bem. Grande prestação. Sinto-me orgulhoso de ouvir e fiquei muito ao rubro. O espetáculo vai muito bom. Muito bem. Os meus parabéns, mas cabe aqui aos nossos amigos. Muito obrigada, Paulo Gonzo. Os vossos mentores, não é? Anjinhos de vez em quando. As vossas prematuras. É impressionante pensar que estas duas meninas, com esta voz tão projetada, foram bebés prematuros. Como é que elas se portaram esta noite? Antes de mais, boa noite. Boa noite às três. Boa noite lá para casa e aqui para o estúdio. Está verdadeiramente ao vivo. Elas tiveram um comportamento fantástico. É uma dupla poderosa. São duas irmãs que funcionam como gêmeas, sincronadíssimas, ali quase, aquela ideia do espelho é fantástica, parabéns à produção, porque conseguiu bolar ali uma ideia muito gira para as duas irmãs. A responsabilidade, como o Paulo falava, de abrir e de estrear o palco como concorrentes é imensa, mas estiveram muito bem, estiveram afinadas, com aquela adrenalina toda que faz parte de um momento deste género. Para vocês, como gêmeos, não fariam bem. Melhor, pois não? Não, não com certeza mesmo. Que não. Com certeza que não. Os gêmeos falsos, não é? Há 4 anos, eu nasci 4 anos antes dele, portanto. Muito obrigada. Muito obrigada.